não tinha nem chegado perto aqui. Eu sou do município de Alfredo Chaves, nascido em Alfredo Chaves e nunca passei nessa estradinha. Vamos conhecendo. É, Badalá? Com certeza. Trairinha, será? É, né? Já bem molhado. Certamente essa estrada aqui vão ser 4 cortes, 2 cortes para lá, 2 cortes para cá, finalizando. Vou ter que fazer saída d'água aqui, ó. Aqui é uma área de pedra, certamente não vou cortar no caso de pedra, porque para não levantar pedra e a subida também, ainda mais dor de cabeça ali. Tem lugar que a gente opta por não mexer. Na Volvo lá na frente e o Cássio aqui na carteirinha aqui atrás. Jogou o lixo fora, jogando o lixo fora. Acho um lugar que tem que jogar o lixo fora. Colocou a virada do morro, subimos e agora estamos descendo. Vamos ver até onde que essa estrada vai nos levar. Vai fazer ela toda ou devemos voltar de algum trecho? Vamos ver que ela vai. Aqui tem outra estrada que é fundo de batida. Não tá ali? É que vocês podem ver, ó, a parte onde tem eucalipto é, acumula bastante sujo. Então uma das coisas é limpar a estrada. Se a gente não limpar a estrada primeiro, a gente não consegue executar uma atividade adequada. Eu acho que vai voltar até lá atrás, pegar esse lixo todinho e jogar fora. Não. Depois a gente joga fora esse lixo. Aí a gente se depara com essas maravilhas aqui, ó. Olha o tamanho da lagoa. Será que tem traíra aí, Badalão?
Esse de cabelo, hein? Olha lá, ó. Tem peixe aqui, ó. Dá pra ver, olha lá. Lagoa top, tá? Estamos chegando numa virada aí, Badaró. Seja bem-vindo. Nós estamos na virada já, Badaró. Olha lá o corte Matilde lá, Badaró. O corte pra cima de... pra baixo da cachoeira. Lá, ali é a cachoeira, Badaró. Olha lá. É, ué. Duas pontes, é, aqui é o caminho, verdade? Não queria, nunca vi esse caminho. Nunca. Aqui chegamos numa... uma parte baixa aqui. Foi pegar o que lá, Guilherme, será? Araçá. Devemos almoçar por aqui. É... ali, certamente a cachoeira de, ali, o vale da cachoeira de Matilde é aqui na frente. Vou deixar eu manobrar aqui e voltar. É, vamos finalizando essa estrada, jogando para fora. Estrada Saibrada. Aqui. É, o Cássio já foi na frente. Finalizando aqui esse trecho, jogando pra fora. É, vamos parar ali na frente da lagoa pra almoçar. Ó, tô falando aqui com vocês, raiz. É, tem mata, tem eucalipto. Se liga na raiz. Ó. Puderam ver em tempo real. Uma raiz para a máquina. E aí, se você tiver com o motor meio frouxo, ou se você tiver com a lâmina muito jogada para fora, pode quebrar uma ponta de... uma ponta de junção. E aí o serviço foi pro sal. Aí você tá, tem que esperar a mecânica. Então são alguns cuidados que você tem que ter na hora que você tá operando. Equipamento pesado. E moto niveladora é um equipamento muito pesado. Muita força. Equipamento que faz... que bloqueia as quatro rodas. Então você tem que ficar ligado nessas... essas questões, contadinho de mato principalmente. Aí o William finaliza aqui, ó. Ele bota fora de caça, ele bota fora aquela hora. E assim vai. Aquela goma. Aqui é a comunidade, ó. Rio Novo de Matilde. Fiquei sabendo. Perguntei os rapazes lá atrás. Comunidade bacaninha. Né? As casinhas. Nunca tinha vindo aqui. Aqui dentro da comunidade a gente não mexe. Pra evitar a toleira, essas coisas. Embora esse terreno aqui é bem arenoso. Né? E vamos finalizando esse serviço aqui. Aí como é que ficou? É, quatro cortes. É isso aí. É... esse foi mais um vídeo, galera. Esse pedaço catado. Pedir pra você se inscrever no canal, ativar o sininho pra receber as notificações. E vamos pra cima, gente. Vamos pra cima. Aprendendo a operar a manipuladora. As máquinas estão ali na frente. Para pra almoçar agora. Grande abraço a todos.